Meus amigos, mano, hoje começando mais um vídeozão pra vocês aqui, mano, no canal do Lada Horse. Então, rapaziada, hoje eu vou fazer o maior desafio do cartão de todos os tempos. Rapaziada, o bagulho é o seguinte: no último desafio do cartão que eu fiz, que era o maior de todos, tinha 20 pessoas. Isso mesmo, mano, 20 pessoas lá em casa, eu acho que fazendo esconde-esconde, ainda mais pro canal do Renato, tá ligado? Hoje é quase a mesma coisa, só que tem mais de 25 pessoas. Contando com todo mundo que tá participando, o segurança que estão cuidando aqui pra fora da gente, o Genício, que é meu sogro. Mano, tem muita gente participando e organizando também o evento. E também tem 5 inscritos participando desse esconde-esconde. Bom, é o seguinte, a gente tá aqui, mano, no hospital abandonado, tá ligado? Você já conhece. A gente tá gravando o vídeo. Mano, esconde-esconde, aqui no hospital abandonado, no canal do Renato. Ele já gravou 1, ele já gravou 2, ele já gravou 3, ele já gravou 4. Ele tá no 15º vídeo hoje, rapaziada. E o que que eu pensei? Mano, vai chegar uma hora que a gente vai tá com fome, então eu já vou comprar o McDonald's. Mano, vou fazer um desafio do cartão e vamos ver em quem vai cair o cartão. Qual que é o trouxa da vez que vai, mano, vai pagar todo esse lanche. O que que eu decidi fazer? Ir lá no McDonald's, tá ligado? E comprar 30 lanches, 30 Big Macs. Mano, gente, sabe o que é 30 Big Macs? Coloca 30 Big Macs, mano. É 1, 2, 3, 4. Mano, 30 Big Macs, tá ligado? Mano, é 30, mano. É muito caro. Eu quero saber quanto que vai ficar essa conta. E vamos ver se a rapaziada lá vai aceitar o desafio do cartão. Até porque, mano, tem meu sogro, tipo, que não gosta. Mano, se cair no meu sogro, vai matar ele. Mano, tem os policiais, tem os seguranças e também tem os inscritos, tá ligado? Mano, se cair num inscrito, eu vou cascar. Mas, mano, se cair em mim, eu vou chorar também. Então partiu, vou avisar a rapaziada que vai ter desafio do cartão. E bora, rapaziada, com o maior desafio do cartão de todos os tempos, coroinho! Eu vou perguntar uma coisa pra vocês aqui, ó. Quem tá com fome, mano? Eu? Mano, de verdade mesmo, comprei R$500. Mano, no McDonald's, só Burger King pra vocês. Mas, mano, eu trouxe um copo pra você, Léo. Eu comprei o quê? Você falou, comprei McDonald's só Burger King pra vocês. Olha, é porque o Rezende gravou 18 vídeos hoje, minha cabeça já tá travada. Eu tenho um copo já pra você. Bonitinho, vamos. Não. Quem falou? Quem falou? Hoje vai ser o maior desafio do cartão que vocês vão ver, rapaziada. Então, desafio do cartão, desafio do cartão, desafio do gordão, desafio do gordão. Ô, Renato, por quê? A última vez no hospital, você me enganou. Mas a última vez foi no Peru, então já passou a última vez. É isso, já passou. Já passou. Mano, foi no Peru, então eu tô fora dessa. Não, todo mundo. Mano, é o seguinte, hoje vai ser o maior, o mais hard desafio do cartão de todos, rapaziada. A gente tá gravando uns vídeos aqui no hospital abandonado, tem muita gente. E eu comprei, mano, 30 lanches, tá ligado? Léo, mas eu tô sem cartão, como que vai fazer? Mano, é o seguinte, eu comprei... Quanto que deu, Dani? 500 e alguma coisa. 500 e alguma coisa, o Dani foi lá buscar pra gente, todo mundo aqui tava gravando. Aí o que que a gente vai fazer? O desafio do cartão vai passar pro Dani, porque quem gastou foi ele. Qual que deu o valor total, Dani? As notinhas, João, 527,80. 527,80. Eu vou recolher o cartão de todo mundo aqui, a gente vai fazer um sorteio e vai sim. Para de comer, Renato. Para de comer. Tá comendo sim? Tá, nós tá vendo? Mano, e quem caiu o cartão vai fazer o Pix pro Dani? Eu tô sem cartão. Eu coloco o quê? Você me empresta um cartão? Se cair, empresta. Aí eu pago? Sim. O Pix? Não, fechou então. Vai, todo mundo pega o cartão. Mano, oi. Os inscritos também. Vocês não assistem os vídeos? Vocês não assistem os vídeos? Nice. Não, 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 não. Pode colocar o cartão. Vai, todo mundo, pega todo mundo o cartão aí. Ô, vamos fazer o seguinte, quem não der o cartão, não vai pegar comida. Boa. Pronto. Bom, rapaziada, então vai. Esse cartão aqui é o meu. Ó, o meu é o azul, meu azul. Meu é o vermelho. Ah, bonito, bonito. Mano do céu. Mano do céu. Só os dados, passou. O gordão lá não quer colocar. Não, não, além do gordão não pôr, ele tá comendo já. Porque no último aí eu paguei, você me roubou. Vai ser o Renato. Não!
todo mundo aqui, ó. O inscrito humilde aqui, ó. O desumildão já comeu o lanche dele. Vou comer o seu ainda. Não, sai fora, né? Todo rico é mão de vaca. Você já colocou aqui, Márcio? Colocou, Márcio? Coloquei. Você ajudou ele me roubar. Colocou, Julinho? Colocou, Julinho. Colocou, James? Coloquei, eu tô precisando de um cartão. Eu tava procurando sua carteira. Tá. Ah! Ele quer ver minha carteira. Cadê? Eu pego um cartão. Esse é o cartão do James? Coloquei. Quem mais falta colocar? Eu vou pôr o meu? Não, até os polícia? Ah, não. Aí sim. Pois, você vai colocar? Você tá participando. Vai. Bora, já paguei. Não, mano, não olha. Eu vou contar quantos cartões aqui tem, rapaziada. Gordinho. Caio, desafio do cartão. Ô, gente, o cartão é só pra gente saber de quem que é, tá ligado? Porque a gente vai ter que fazer o pique com o Dani. É. Ou eu vou me ferrar, né? Ô, Léo, quem que vai pagar. Chacoalhar? Quem que vai pegar isso? Porque se caiu o meu. Vem cá, Gabi. Olha aí, o Gabi lá. Olha aí, o Gabi. Eu quero contar quantos cartões. Pô, pô. Ó, o meu é esse aqui, ó. Mano. Ô, Gê! Ô, Gê! Ô, Gê! Ô, Gê! Vem, Gê! Vem cá, Gê! Ó, por. Quem mais? Jota! Tem que ficar indo atrás, o povo. Vai, mano, quero ver, eu tô com fome, Léo. Eu também. Volta aí, ó. Ah, para, pô! Ah, não, se cair o meu, vou parar. Agora é zero, agora é zero. Quem vai tirar, Léo? O Daniel. Ô, Daniel, eu sei que vai tirar, mano. Embaralha. Não, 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 vou fechar. Ah, se cair você já nem precisa mais fazer o pique. Mais um? Você tem que parar com esse desafio, mano. Só se ferra, né? Deixa eu fazer aqui. Não, eu não vou olhar. Eu não vou olhar. Pega o Danubank, que é o meu. Mano, eu vou contar quantos cartões tem. Eu quero pagar, pega o Danubank. Ah, pega. Olha isso. Nada certo. É cartão pra pega, hein? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Tem dois que eu gosto. Escolhe os pretos que não pagam. 22 cartões, velho. Os pretos sempre pagam. Tem menos passa. De 10%. Ó, eu quero pagar. Pega o vermelho do rosto também. É 5%. É isso. Ó, vamos olhar, ó. Rapaziada, ah, olha, é não, olha. Olha o tanto de gente. Os roxinhos também é bom. Roxinho também é bom. Eu vou pegar, escolhi. Escolheu? Pode puxar ele, é o nome. Ah, para, botão. Solo Henrique. Cadê o solo? Não, a minha é o nome, é outro nome. Eu acho que você emprestou pra mim. Mas qual que era a cor? É o nome que está aqui. Peraí, ele emprestou pra mim. Eu tô com medo. Qual que é os seus dois cartões? Pega os seus cartões. Todo mundo pegou quase cartão emprestado. Ah, esse é meu, caiu esse aqui. Agora tem que confirmar se é você ou ela. É você. Bota o replay, editor. Qual que foi? Caiu? Tem dois esse igual? Aqui, esse aqui, ó. Vamos ver, esse aqui, vamos ver. Aqui, aqui. Você e agora? Ah, para, botou! Solo Henrique! Eu tava com esse, mano. Certeza? Ah, mano, eu tava com eu acho que eu tava. Eu acho que eu tava. Você é burro, não. Você caiu de novo. Não. Dá pra ver no não. Vídeo, não dá? É, eu vou ver o replay aí. Ah, para, botou! Solo Henrique! Se for do C6 aí, é da... Mano, quem que tava com o outro? Era a Isa. Eu tava com o azulzinho da cara. Isa! Oh, não, você! Mano. Tira a pô aí, ué. Qual dos dois cartão? Caiu qual? Salve. Caiu o C6. Esse aqui. Escolhe um e volta no boné e pega mais um. Lá ele! É, pode ser. Não, não, não quero pagar esse aqui de novo, não. Você, não, não, não quero pagar esse aqui. É, Léo! É, Léo! É, Léo! A vida é feita de estranhas situações nas quais a gente não domina sobre elas. Automaticamente você pagou o lanche pra nós. Obrigado, Léo. Ó, se você ficar enrolando, os caras vão comer todos os lanches e você não vai ficar. Não, eu tô pagando isso aqui de novo, porque eu acho. Tenho certeza que caiu naquela larapa, naquela escrita ali. E falou que fui eu. Agora tá com o instinto, né? Pode passar, não comeu nenhum desses. É isso aí. Não, eu não tô acreditando, mano. Não, não, tinha 22 cartões. 22 cartões. 22 cartões. Além de eu acho que não ter caído no meu, editor, você volta esse vídeo. Eu vou. Você vai voltar? Vou. Vai mesmo? Vou. Aí vamos ver quem pegou o cartão. Eu perdi a foto. Você tá comendo dois? Tá, pega! Você nem colocou o cartão? E a dieta, tá onde? Primeiro.
Mas você me roubou aqui, eu lembro. Não, não roubei não. Eu vou pegar o cartão do Renato e vou pagar todo o cartão. Mas como que vai ser isso, gente? Eu vou segurar um cartão no boné, você vai pegar esse cartão daqui, que é do meu amigo. Vou fazer ele pagar tudo. Ah, beleza? Só pra enganar aí. É. Apopa o cartão, escolhe. Vai! Renato, tá ligado que nós tá junto, né? Não, já que eu roubou... Ô, Saulo, seu cartão não prende, tá? Os dois, é. Jogou. Ah, mano, de graça, tem um gosto não melhor. Olha isso. Não, não fala. Você tem um radar de pagar. Moço do céu. Eu comprei 30 lanches. 30. Nossa. Mano, é lanche. Deu quanto que eu tenho que fazer o pix? 500 e vai lá, bolinha. 527. 30 lanches? Não, a gente sabe que é 30 McDonald's. Eu paguei 30 McDonald's. Olha isso. Vamos já esconder esses dois lá pra você, ó. Quem comeu, comeu, quem não comeu, isso aqui é meu. Eu comprei. Quer mais um? Vai ter que pagar. Esse aqui eu vendo por 50. Então. 50, tá aí. 50? Aí eu já vou começar a vender os lanches. Vai. Aí eu vou ficar sem? 50. E eu? Aí, já recuperei 100. Eu dá um pra mim que eu não comi ainda. GM. Aí, ó. Eu não, quero... dá os 50 primeiro. Vou dar, mano. Vamos lá, mano, eu vou dar. Eu já comi já. É meu primo, caralho. Você vai dar mesmo? Você não comeu, Gê? Não, mas tá de boa. Mas eu... Vou falar uma coisa que eu comi. Obrigado, eu acho que você esqueci de mim. Caralho, só... Ah, não, comeu, só sobrou. Não comeu? Não, não. Aqui, ó, o Márcio tá com... Comeu, meu. Mas também não colocou o cartão, viu? Colocou. Tem um aqui pro CJ. Tem mais um pro J. Acabou os lanches que eu ia vender. Rapaziada. Nome. Eu tô indignado. É só você que quer. Não, é só em mim. Mano, você é radar viu? De cartão. Você viu, Gê? Eu vi. Eu vou fazer o seguinte. Esse vídeo aqui, ele não tava. Mas agora ele tá. Sendo patrocinado pela... Aê, rapaziada. A Blaze. Rapaziada, vou lá em casa. Vai lá em casa ficar? Vou mostrar pra vocês como que funciona o site da Blaze, mano. Vem com nós. Rapaziadinha, é o seguinte. Antes de começar esse vídeo, quero apresentar pra vocês a plataforma da Blaze, rapaziada. Ah, Léo, como que funciona essa plataforma da Blaze? Como que eu faço pra jogar? Hoje, eu vou passar pra vocês toda a minha experiência no modo Crash. Lembrando, pra jogar aqui na Blaze tem que ser maior de 18 anos. Não vem de mimimi, mimimi, que eu vou fazer 18. Não, tem que ser maior de 18 anos. Demorou, rapaziada? E você que é maior de 18 anos, mano, jogue com responsabilidade, não use aquele dinheiro que você precisa, certo? Mano, joga com consciência, joga pra se divertir. E é isso, rapaziada, o jogo de hoje é o Crash, mano. O Crash, rapaziada, é um jogo, mano, em que o gráfico vai subindo, e se o jogo crashar, se o jogo, mano, parar de subir, você perde a sua quantia se você não tiver retirado o seu dinheiro. Vou explicar na prática pra vocês como que funciona. Por exemplo, o jogo crashou. Se eu não tirar o meu dinheiro antes, eu perdo. Então bora começar, gente. Vou colocar quentinho aqui na quantia e bora, bora, vamos começar a subir. Nossa, pensei que tinha crashado já. Bora, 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 sobe, sobe. Eu tô com 1.500 na minha banca. Agora eu tô com 2.000, né? Que eu já coloquei 500 aqui, ó. Já tá vezes 2. Bora, bora, sobe, sobe, até 3. Vai, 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 vai. Parei. Parei, quero vir até aqui, ó. E crashou logo em seguida. Tá vendo? Cê, mano, você tem que sentir. Mano, eu ganhei, tô com 3.700 reais. Bora pra mais uma de quentinho. Esse modo Crash é muito bom, gente. Muito bom. Ó, se eu quiser parar agora, eu paro. Quer ver? 1.5. Parei. Mano, foi mais conservador? Fui. Peguei 800 reais, 300 reais de lucro. Eu poderia ter deixado mais? Poderia. Mano, crashou no 2.5. Então, mano, você tem que ser inteligente. Tem que jogar com raciocínio. Tô com 4 mil de banca agora. Ó, tô com 4 mil de banca. E agora eu vou deixar subir até 2. Vai subindo, vai subindo, vai subindo, vai multiplicando meu dinheiro. Vai multiplicando, vai subindo. 1.4, 1.5, 1.6, 1.7, 1.8, 1.9, 2. Tirei. Tirei, ganhei 570 reais de lucro. E ao total,
1070, porque eu acabo recuperando o dinheiro que eu investi. Mano, muito bom o modo Crash, rapaziada. Esse aqui é o modo Crash. Eu espero que vocês tenham entendido e gostado. Mano, pra você jogar é muito fácil. É só você fazer o cadastro aí na Blaze, demorou? Você fazendo seu cadastro, usa o meu código, mano, Leo2022. Depois que você fez o seu cadastro, usou meu código, você vai ganhar um bônus de boas-vindas de até R$1.000 e 40 giro grátis. Demorou, rapaziada? E pra depositar o seu dinheiro aqui na Blaze é muito fácil. Você vem aqui em depositar e vem aqui no Pix. O Pix já cai o seu dinheiro na hora. Mas também tem outras transferências. Tem transferência bancária, tem PicPay. Mano, enfim, o Pix cai na hora e é o mais recomendado. Então é isso, rapaziada. Isso aqui é a Blaze e hoje tá pagando demais. Então, bora pra Blaze. Mano, vocês viram? Desse jeito. Aí agora que eu ganhei dinheiro com a Blaze, agora... Eu posso entrar também? Então entra pelo seu código, aí eu ganho o meu bônus de boas-vindas. Nervoso. Então, nervoso. Já vou começar. Vale. Rapaziada... A gente tá aqui gravando um monte de vídeo. Todo mundo com muita fome. Mas eu vou fazer um desafiozinho do cartão, né? Não custa nada pra ninguém. Só quem então, ninguém tá aí. Só em mim, mano. Mano, ali, ó. Dá no. Nossa, ainda bem que tá na hora. É isso, gente. Vou comer aqui. Entendi esse vídeo. Acabou. Ó, vou perguntar aqui pro inscrito. Como que vai participar do desafio do cartão? Dá medo? Ah, é. Tipo, vocês é a pessoa que é cheat lá em casa, tá ligado? É diferente, né, meu? Aqui por trás das câmeras é bem mais top, né, mano? E se caísse, não sei se ia pagar? Ia pagar. Porque a Isa não pagou, porque eu acho que caiu na dela. Quando mocinha, como você tá se sentindo? Participando do desafio do cartão e caindo em você, e você é larapa e não pagou. Muito bem, ó, com muito graça. Na conta do Léo e da Blaze. Mano, por que você fez Blaze? É, eu também. Porque é aquele discurso, mesmo quem ganhar ou quem perder, vai ganhar. Porque e quem 30%, vai ganhar? 50% é Blaze. Ô, nego, você que assiste os vídeos só pela telinha. Verdade. Gostou, mano? Bom, é bom. E se caísse no C? Ia ser? Ia ter que pagar. Ia ser bom também? A Blaze ia patrocinar. Ai, ia. G, bom demais da conta? Cara, isso que eu falo pra você, eu adoro o desafio do cartão. Quando... É eu nunca caí em mim mesmo, então... Mano, o dia cair, você vai ver. Você menos espera, você é traído pelo seu amigo. Em pleno... Não, você tá rindo, mas você ajudou, né? Mano, não, eu não, tio. O desafio do cartão nada mais é que probabilidades. É. Não, mas ali a probabilidade, ele segurou meu cartão. Era 100%. Era 100%. A probabilidade de cair em mim, por que é muito maior do que a de todo mundo? Não, eu nunca... você tem sorte de cair, entendeu? Porque, mano, era 5% de cair em qualquer pessoa aqui, né? E caiu logo em você, mano. 5% de quanto? De 22 cartão. De 100%? Eu vou dar uma dica, Léo. Caiu, mano, você já fica ali pronto. Eu ia fazer isso. Fica pronto. Falou seu nome, desmaia. Desmaia. Essa é a sua tática? Aí ele pega seu cartão e passa duas vezes. Não, mas eu, cadê a senha? É só aproximar. Não, tem água, mais de R$100, não pode... Vou fazer o seguinte. Dani, vou passar o Pix pra você. Tá bom. R$519. É a mais barata, desconto de R$8. A gente falou R$527. Mano, deu R$500 em lanche do McDonald's. Tinha um desafio do cartão hoje de churrasco. Eu topo, hein? Só não vai cair em mim. Mano, lá no Peru, caiu no cartão do Boquinha, mano. Ele ficou chateado. 400 e vai lá a bolinha, deu. E tem uma parada, quando tá no desafio do cartão, a galera se empolga, né? Pede. Caiu nos bagulhos lá. Mano, eu nunca vi o Boquinha tão triste. Ele falou, o caiu em mim. Ai, mano. 519, eu quero agradecer a todos os participantes. Ó, rapaziada, 519. Ó, hino. Transação feita, tá tudo pago. Ô, Glória! Aí, ó. Foi grátis. Eu comi com gosto de azedo esse McDonald's 10. Mano. Que dia, gastei dinheiro, hein, mano? Dani, ressarte seu você viu, né? É nóis, obrigado. É nóis, vamos junto. Rapaziada, o que aconteceu? O Resende da versão 2019? Caramba, agora vai ser Renato mesmo. Não, 2019. Resende 2019, gravando 4 vídeos por dia. De manhã já foi 8, no hospital aqui. Aí, mano, nós com fome, o Resende não parava de gravar. Eu falei, Dani, faz o seguinte, vai lá comprar lanche, que aí eu faço um desafio do cartão, já gravo um vídeo, um AdSense, pelo menos eu gravo um, né, um da hora, e alguém paga. E o AdSense é todo pra mim. Nossa, eu paguei, o AdSense não vai vir do jeito que eu queria, não tô feliz com o vídeo. É isso. Nós vamos gravar mais quantos agora? Aqui mais um, agora nós vamos gravar mais dois em outra cidade.
Então é isso, né, gente? Vou chamar o vídeo por aqui, que hoje não é pra cortar louco. Quem gostou do desafio do cartão aí? Yeah! Tudo que é grátis é bom. Todo mundo fala que vai participar, porque não paga. Quando paga, nunca vai ter participar. Não é mesmo quem ganhar ou perder? Vai ganhar ou perder, né? Fui.